porque a minha grande paixão é a dança, só a dança em si. A parte performativa era um grande desafio para mim, mas era bom. Era isso uma parte ou uma razão porque deixaste de dançar as danças de salão em algum momento? Ou não? Não. Eu deixei de dançar danças de salão por 2 motivos. Primeiro, era muito caro. E em Portugal também não existem muitos apoios para a dança. E eu fazia a vida dos profissionais que eram pagos para aquilo. Mas a mim ninguém me pagava. Eu também não tinha talento para isso, mas eu gastava muito dinheiro. E Claro. depois porque eu também queria fazer mais coisas. E a dançar danças de salão, a minha vida não conseguia fazer mais nada. Eu só dançava o tempo todo mesmo.